arranjar uma sombra. Felizmente tenho aqui uma. Aqui. Andei pela cidade a fotografar. Cheio de calor. Estou cheio de calor. Porra! Estou mesmo grelhado. Eu esqueci. Carreguei o botão de desligar acidentalmente. Ups! Upsi! Aqui vai ser o meu local de descanso, penso eu de que. Aponto o flecheiro. Estava a agarrar a câmera há bocado, carreguei no botão acidentalmente. Thank you.